Olá, tudo bem com vocês? Eu sou Mina Amorosa, iniciando mais um vídeo para o canal Vida de SL. E aqui, neste momento especial, fazendo compras de Natal. Porque simplesmente já começou o evento Orsi. Isso mesmo, começou dia 9 e vai até o dia 28. Aqui você vai ver vários grupos que apoiam o evento. E também informações importantíssimas sobre o evento, como promoções, sorteios, gifts e o dia que começa, acaba, as lojas participantes, tudinho aqui nas redes sociais que vão estar aí na descrição do vídeo. E aqui no evento Orsi você vai encontrar roupas e sapatos masculinos e femininos, artigos para decorar sua casa, cabelos, acessórios, maquiagens, tatus, skins, shapes, poses e muito mais. Bem, eu tenho que estar no glamour também para essa data tão importante, hein? E nada melhor do que conferir as promoções maravilhosas aqui no evento Orsi. E claro, tem presentinho, hein? Mas antes de qualquer presentinho, você recebe um convite para entrar no grupo do evento, que é esse aqui. E é só você entrar no grupo. Aí você clica aqui em OK. No chat local aparece o link. E aí você clica e entra no grupo. Agora sim, vamos aproveitar tudinho que esse evento maravilhoso tem. Inclusive, vamos ver as novidades e as grandes lojas que estão por aqui. Sempre com muita qualidade. Vamos lá, que eu tô super ansiosa. E de início, vamos logo aqui conseguindo uma linda e maravilhosa, escandalosa sandália feminina. E vai dar aí para os pezinhos de Maitreya e Led Sibari. Sabe o que é legal? Que é o Fat Pack completinho com todas essas texturas. Para pegar, a gente já sabe. Entrou no grupo e clica aqui. Aceitar. Ah, mas você pensa que já acabou? Não, tem muito mais coisa. Mas antes vamos fazer aquele tour para ver as novidades e as lojas. E vamos andando e vendo tudinho. E vamos começar com as texturas para olhos da loja Gloom, que eu adorei. Olha só esse vestido. Muito glamour. Da loja Sentimos. E se você está pensando que só tem roupas para Ano Novo e Natal, nananina, temos vários estilos aqui, hein? Olha só esse jumpsuit. E para quem gosta de olhar bem de perto, nada como tatus delicadas e lindas. E o melhor, gente, são tatuagens Bakes on Mesh. Olha só o que eu achei. Adoro esses looks bem confortáveis. E olha essa pose para os meninos. Que lindo! E roupas maravilhosas. É o que não falta aqui no evento Orsi, hein? Ah, nunca poderia faltar, claro, no Natal, roupa de Mamãe Noel, né? Que roupas ideais para você virar o ano com aquela cor desejada para 2021. E também lindas roupas da loja Blood Queen. Eu achei esse vestido muito fofo. Comprou ou ganhou sua cabeça mesh recentemente? Então você tem vários shapes maravilhosos aqui, hein? Bem, já que estamos falando em mostrar coisas, eu vou contar tudinho sobre o look que eu tô usando hoje. E esse lindo copinho de café todo delicioso, incrementado, simplesmente está aqui no evento Orsi.
Você vai encontrar aqui do ladinho de uma das melhores lojas de skin que eu adoro. E é numa gacha, gente. Olha que lindo. Olha só, também tem xícara. Que delícia, hein? Esse lindo vestido você vai encontrar da loja Versity. Já que a gente está falando de coisa natalina, fofinha, que a gente adora, olha aqui essas poses. Simplesmente eu amei. Para quem está decorando a casa para o Natal, vai ficar muito legal usar essas poses na hora de decorar e aí postar as suas fotos nas suas redes sociais. Tem muita coisa interessante para você ver e também testar as demos. Ai, é muita coisa pra gente ver, hein? Eu, por exemplo, adoro testar as poses antes de comprar. Ah, e com essa linda pose, claro que eu não poderia deixar de falar sobre essa sandália que eu tô usando. E é aqui, do ladinho da Poema e da Noam, a Well Made. Olha só essa sandália, que luxo! E já que a gente já tá falando de sapatos, eu adoro os sapatos da La Perla, que também tem lingerie e roupas maravilhosas. Olha só esse tênis muito fofo. Ah, mas também tem sim sapato para os meninos. Olha só esses tênis, gente. Eu amei, hein? E se você acabou de comprar a sua cabeça e tá querendo uma skin maravilhosa, aqui no evento Watch também tem, hein? E você pode sim escolher a que mais você gostar. São lojas incríveis participando aqui do evento Watch, hein? Sempre com muita qualidade. Além de skins, você também vai encontrar itens muito importantes para compor o seu avatar, como barba. E também linda hair base. E olha só o que é que eu encontro aqui. Novidade no Second Life, hein? Novos corpos mesh. E você pode pegar a demo e conhecer esse corpo. Ai, como eu tô ansiosa. Você também recebe o Linden de volta. E recebe a demo. Claro que eu vou testar. Olha só o que é que inclui nesse corpo, gente. E ele é bom também. E olha só também o que é que tem aqui no evento Wars, hein? Sorteio, gente. Concorrendo a esses três prêmios. O primeiro sorteio vai ser esse aqui, concorrendo a todos os corpos. O segundo sorteio vai ser concorrendo aos corpos femininos. E o terceiro, aos corpos masculinos. E tem mais, se você já comprou o corpo e ganhar, simplesmente você ganha um gift card com esse valor. Já são 141 participantes. Tem que fechar os 200, hein? Bem, eu vou ficando por aqui com mais esse vídeo que eu simplesmente amei fazer. Quem é que não gosta de ver coisinhas para comprar para o Natal, não é mesmo? E além disso, claro, ganhar muitos presentes e grandes presentes. Sempre no final do ano vem os melhores, hein? Então, não esquece, você pode sim vir aqui visitar o evento, testar todas as demos, ver as novidades, os lançamentos, coisas exclusivas, promoções, conseguir aquele item que você tanto queria num preço bem mais baixo, porque no evento sempre tem desconto. Lembrando que o evento Watch sempre começa dia 9 e vai até o dia 28. Então dá tempo sim de você vir visitar e fazer tudo isso. Além disso, siga eles nas redes sociais e fique por dentro de tudinho que vai acontecer, hein? Bem, agora eu acho que eu tô com a sacola cheia e devo sim voltar pra casa cuidar dos meninos. Beijinhos e até o próximo vídeo!